Olá, colegas, bem-vindos a mais uma edição do PPA, Projeto Pedagógico em Ação. Nesta e na próxima edição, abordaremos o tema O Novo Ensino Médio. Não há dúvida de que a escola pública se encontra bastante defasada no que diz respeito à qualidade de ensino no mundo de profundas transformações tecnológicas. Para superar tais deficiências, duas premissas são imprescindíveis: plena autonomia da escola e derrubada de paredes. A plena autonomia da escola mostra-se importante na medida em que confere maior responsabilidade e criatividade pedagógicas ao coletivo escolar, propiciando, de muitos modos, o protagonismo do alunado numa unidade escolar livre de seu emparedamento em pequenos compartimentos espaciais. No que diz respeito ao trabalho docente, o professor discursando diante dos alunos encarreirados em salas de aula, nem sempre arejadas, ouvindo aquelas arengas muitas vezes tediosas, não se coaduna com o aprendizado no novo Fundamental 1, 2 e o chamado Novo Ensino Médio. Se se pretende um ensino no qual alunos e professores mutuamente se protagonizam, será necessário um docente capaz de desenvolver em seus alunos habilidades e competências que lhes possibilitem ir em busca do conhecimento sob o estímulo do professor mediador. Isto porque os conteúdos das diversas disciplinas estão ao alcance dos alunos diante da facilidade de acesso a elas por meio da internet, às vezes contidos num simples celular. Diga-se hoje, nem sempre utilizado pelo docente e alunado em sala de aula, principalmente por falta de internet na maior parte das escolas. No que concerne à introdução do novo ensino médio em 2021, diríamos que ele não ocorreu no momento adequado. Isso porque a pandemia impediu durante quase 2 anos o ensino presencial em todos os segmentos da educação básica, mormente no ensino médio, no qual foram inseridas uma parafernália de propostas, projeto de vida, eletivas, Inova, itinerários formativos, unidades curriculares, orientação de alunos, Novotec, etc. Todos eles, sabe-se, objeto de capacitação à distância durante os anos de 2020 e 2021 pelo Centro de Mídias, cuja eficácia se conhecerá ao longo de 2022. Toda essa parafernália de propostas seria passada ao alunado pelos professores, entre os quais o projeto de vida, no qual os alunos escolheriam os itinerários de sua preferência. Todavia, não sabemos se perfeitamente compreendido por todos eles. Ora, poucos alunos retornaram às aulas presenciais em 2021 e os demais que o fizeram em 2022 realizaram suas escolhas tardiamente com as aulas em andamento. Este é um dos muitos problemas a serem enfrentados pelas escolas, seus gestores e professores, nas quais está vigendo em 2022 o segundo ano do novo ensino médio, com todas as suas novidades, uma vez que o primeiro ano não conheceu grandes modificações pedagógicas. Na verdade, o bom senso recomendaria que o novo ensino médio fosse introduzido quando tudo voltasse ao normal na rede pública estadual, com a presença dos alunos, quando diretores, professores e discentes capacitados estariam plenamente esclarecidos sobre inovações pelas quais seriam incumbidos de levar adiante. Mas não foi o que ocorreu e tudo foi realizado de afogadilho, apenas para dizer que São Paulo saiu na frente de outros estados na corrida pela introdução da Base Nacional Curricular, o que demonstra o seu viés político-eleitoreiro, ou seja, a pretensão do governador disputar as eleições presidenciais, cuja possibilidade de sucesso do indigitado é nenhuma, diga-se. Analisando as propostas estabelecidas no novo ensino médio, observam-se tentativas em estimular vocações por meio do projeto de vida do alunado.
no que diz respeito à profissionalização de parte do alunado, busca-se encaminhá-la por meio do novo TEC integrado, de longa duração, e o novo TEC expresso, de curta duração. Há alunos interessados na formação técnica profissionalizante, de nível médio, certificando-os para o mercado de trabalho. Quanto à tentativa de profissionalização de parte do alunado, analisaremos em próxima PPA, por meio das quatro áreas do conhecimento, já conhecidas por alunos e professores, pretende-se levar alunado a desenvolver habilidades e competências através dos itinerários formativos contidos nas unidades curriculares. Estas, versando sobre temas significativos do mundo contemporâneo, tanto do ponto de vista humanístico como do técnico-científico. No que concerne às áreas do conhecimento, deu aos seus alunos a possibilidade da escolha dos itinerários formativos de acordo com as perspectivas de futuro profissional, projeto de vida, pretendido pelos discentes no novo ensino médio. De acordo com a SEDUC, as escolhas de itinerários formativos, em razão da pandemia, ocorreram com os alunos cursando o primeiro ano do ensino médio em 2021, sem que todos eles tivessem retornado às aulas presenciais no segundo semestre. No que diz respeito ao projeto de vida do alunado, os professores de posse dos conteúdos dos itinerários formativos explicou-os aos alunos, orientando as suas escolhas. Sobre a escolha de itinerários formativos pelos alunos, dá-se a eles a controversa possibilidade de alterá-las. Como isso será compatibilizado com a realidade de cada unidade escolar, só ficaremos sabendo quando os alunos fizerem valer sua vontade de substituí-los. E já poderão fazê-lo em tese no segundo semestre de 2022. Mas, independentemente dessas opções do alunado, a escola deverá adequar as turmas ao seu espaço físico, o que de muitos modos poderão não obedecer integralmente àqueles itinerários que os alunos realmente escolheram para seu projeto de vida. Isso será relativamente fácil às escolas com poucas classes e muito complicado quando elas forem numerosas e divididas em turmas com diferentes itinerários. Ao longo de 2022, saberemos como as escolas resolveram esse problema. No que tange à carga horária do novo ensino médio, houve um aumento significativo do número de horas e aulas chegando para as unidades escolares PEIs, de 7 e 9 horas, respectivamente, 3.600 a 4.000 horas, de acordo com a estrutura de cada uma delas. Já as unidades escolares comuns, também transformadas em PEIs, terão 3.150 horas, ou seja, 1.050 horas anuais, assim distribuídas. Diante das matrizes curriculares, observa-se redução de disciplinas nas segundas e terceiras séries, que deveriam dar base aos itinerários, ou seja, as relativas à linguagem, suas tecnologias, matemática, a ciência da natureza e suas tecnologias, as ciências humanas e sociais aplicadas. Nesse aspecto, contrariando a lógica, destacamos a diminuição de aulas de língua portuguesa e matemática, de suma importância na formação do alunado. Isto porque a lógica determinaria o aumento delas na grade curricular do ensino médio, como fizeram as secretarias de educação em vários estados, entre as quais a de Pernambuco, que as aumentaram respectivamente em 20% e 50%. Por outro lado, duvidamos que os itinerários formativos deem conta do preparo do alunado no que diz respeito ao sucesso nos vestibulares e, consequentemente, às carreiras oferecidas pelas diversas universidades oficiais gratuitas, normalmente as mais exigentes, como medicina, engenharia, entre outras. Neste caso, provavelmente as deficiências da aprendizagem ao longo do novo ensino médio serão solucionadas com assistência aos famosos cursinhos, para aqueles que dispõem de recursos financeiros. Obrigado, colegas, e até a próxima edição do PPA, onde continuaremos abordando o novo ensino médio sob a perspectiva dos itinerários formativos.